Senhoras e senhores, eu estou recebendo aqui em nossos estúdios Pantanal Group, esse quarteto que faz hoje uma exibição lá no campus da Universidade Federal 2, no auditório lá do campus da Universidade Federal, a partir das 19 horas. Olha, eu fico até emocionado. Nossa, rapaz, não sou conhecedor de música, mas quando a música tem qualidade, quando a música ela é bem tocada, ela acalma não só a alma, não só a pessoa física. Nossa, muda. Estou emocionado mesmo, de verdade, viu? De verdade mesmo. Parabéns, primeiramente, para vocês. Eu vou conversar com o Ernesto, que é o porta-voz deste quarteto. Como surgiu o Pantanal Group? Bom dia. Olá, bom dia a todos. Pantanal Group surgiu há 8 anos atrás, no intuito da gente trazer para o nosso estado uma formação inédita, que é esse conjunto, é um quarteto com flauta, violino, violoncelo e viola, e trazer também essa cultura clássica para mais próxima do nosso estado. Além do repertório clássico, a gente trouxe hoje para Três Lagoas, né? Também é um repertório regional, temas de filmes. Olha! E essa formação, como eu disse, é uma formação inédita hoje no nosso estado, mas que já existia desde o século XVII, né? No período na história da música. Com esses instrumentos? Com essa formação de instrumentos. Então muito a gente bem. Tem peças que a gente toca originalmente escrita para essa formação, de compositores como Mozart, Dvorak, que são compositores antigos, né? E que escreveram belíssimas músicas que a gente pode trazer originalmente nessa formação. Todos são músicos? Todos músicos profissionais. Muito bem. E vocês estão percorrendo o estado, levando aí o público, né? Conhecer um pouco mais da música clássica e também da regional. Isso. Esse ano a gente foi contemplado pelo FIC, Fundo de Investimentos Culturais do Governo, para um circuito no estado de Mato Grosso do Sul. São 5 cidades contempladas e 5 concertos em Campo Grande. Muito bom. É. Que bacana, né, gente? Olha, eu vou falar, o povo precisa de cultura, ter acesso à cultura para conhecer. E que música fantástica. Vamos de uma música regional agora? Pode ser? Por favor? Agora vamos sim. Qual vai ser, Ernesto? Comitiva Esperança. Muito bem. Vamos lá. Almir Sater e Paulinho Simões. Thank you.
Ernesto, apresenta pra gente então aí esse quarteto, começar por você, é claro, e o seu instrumento, como você já disse, que é a viola. Isso, a viola clássica, né? Viola de arco. Aqui a gente conhece muito a viola caipira, porém essa daqui é a viola de orquestra. Então, eu sou Ernesto Queiroz, toco viola e vou apresentar aqui meu amigo Gleison Ferreira no violino. Só mostrar a diferença aqui do violino e da viola para quem não conhece, né? A viola é um instrumento um pouco maior e seria uma segunda voz do violino. Professor Marcelo no violoncelo, professor Felipe Andara na flauta transversal. Que bacana! Hoje, então, por favor, faça o convite para a nossa população. Esperamos todos para prestigiar um pouquinho do nosso trabalho que trouxemos para vocês, às 19 horas, no campus da UFMS, no bloco... 2. Isso. Campus 2. Campus 2. A partir das 19 horas, né? Lá isso. Na Universidade Federal, no auditório da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, aquele lá perto daquele atacadista. Você sabe onde é, né? E o melhor de tudo, né, professor? A entrada é franca. Olha só, gente. Todos convidados, não percam. Vai ser muito bacana. Muito bem. Bom, vocês estiveram ontem, acho que em Paranaíba, foi isso? Isso. Hoje em Três Lagoas, amanhã? Isso. Amanhã a gente volta para Campo Grande e aí o próximo mês a gente faz Jardim, Dourados e Viema. Para quem quer conhecer mais sobre o Pantanal Group, rede social, contato, por favor. Isso, temos o nosso Instagram, por favor nos sigam no Instagram, Pantanal Group MS. Já vai aparecer lá todas as nossas apresentações, fotos, vídeos e será um prazer sempre divulgar a nossa música para todos, com alegria. Gente, é incrível mesmo. Eu costumo dizer nos bastidores que o jornalismo sempre me prega boas surpresas. Posso garantir, não quero fazer modéstia nenhuma não, essa foi, ó, fantástica. É a primeira música que vocês iniciaram, então fiquei arrepiado mesmo. Vamos de mais uma música? Só que agora você falou ali que vocês fazem até... Temas de filmes. De filmes. Meu amigo, tem um filme que eu gostaria de pedir para você, que é a trilha sonora de nada mais, nada menos, de um dos personagens mais impactantes, chamado Darth Vader. Sabe? Darth Vader. É, meu amigo, aqui é ao vivo. Falou, Game of Thrones. Vamos lá, então. Agora. Tem? Poxa vida, mas tudo bem. Vamos lá. Do 9. 9.